Hola, buenos días para todos y todas. Bienvenidos a esta nueva videoconferencia que hace parte del curso sobre Big Data y brechas de habilidades que se viene impartiendo con un equipo de instituciones, de técnicos y directivos de instituciones de formación y también en este caso abierta para otros públicos. Vamos a aguardar, como es costumbre, un par de minutos más para las personas que van llegando. Entre tanto, para los y las que están conectados y conectadas, les voy informando que esta videoconferencia, al igual que las otras videoconferencias que tienen una buena cantidad de público, no les va a permitir mantener la cámara encendida ni el micrófono abierto. Eso se manejará con el apoyo de Ana Clara Matosas y Mateo Mera, que nos están ayudando acá desde Sinterfor, por razones de seguridad para todos y todas. También vamos a proveer traducción simultánea del portugués al español. Contamos con traductora Mariana Fagundes, que nos ayuda en Sinterfor en nuestro servicio de traducción. Así que ustedes pueden buscar el icono de traducción en la parte inferior de sus pantallas e ir a español, toda vez que nuestras presentadoras van a hablar en portugués para facilidad. También, y por una generosa contribución del SENAI, de las presentadoras, el PowerPoint ha sido preparado en español. Así que va a ser bastante fácil seguir la presentación, ¿no? Va a ser muy fácil. Creo que tenemos ya una buena cantidad de personas allí. Tenemos también a Marcelo Pío del SENAI, que puede ser familiar para muchos de ustedes por el trabajo hecho con Prospectiva. Así que creo que vamos a dar inicio entonces. Yo voy a presentarles a nuestras presentadoras. Esta conferencia es parte también de una historia larga de cooperación entre el Servicio Nacional de Aprendizaje Industrial, SENAI, de Brasil, y OIT Sinterfor. Desde hace ya 10 años, tal vez un poco más, con el SENAI y con el colega Marcelo Pío, a quien damos también la bienvenida a esta sala. Hemos trabajado en la diseminación del modelo SENAI de prospectiva y anticipación de la demanda de formación. El año pasado, en una conversación con Marcelo, me contó esta buena noticia de cómo SENAI se estaba actualizando e innovando para que su modelo de anticipación de la demanda incorporar a estas nuevas tecnologías de manejo de datos, información, Big Data. Y como ustedes lo habrán intuido en el título de la presentación, SENAI está avanzando hacia un concepto de inteligencia ocupacional que está también asociado con el Observatorio de la Industria que el SENAI ofrece en Brasil a todos los industriales y a todo el sector de la industria. Entonces, como parte de esto, el equipo de SENAI ha tenido también la generosidad de contribuir con Sinterfor y con esta comunidad de instituciones y presentarnos hoy lo que ha sido el avance de este modelo de inteligencia ocupacional y trabajo de datos en favor del mercado de trabajo. Tenemos aquí hoy a Concepción en español y Conceição en portugués, Conceição Lima Afonso, que es responsable de gestión del conocimiento del Observatorio Nacional de la Industria de SENAI. Concepción tiene un doctorado en educación y una maestría en ciencias de la información de la Universidad de Brasilia. Ella tiene una amplia experiencia también con metodologías de herramientas de bibliometría, gestión de la información, gestión de proyectos en plataformas digitales y también está trabajando activamente en el desarrollo de esta metodología de inteligencia ocupacional. Ya Concepción tiene unos 10 años actuando y trabajando en esta área de gestión de conocimientos y estudios bibliométricos. Bienvenida, Concepción. Y está también su colega, también del SENAI, Ana Eli Machado, que es la responsable de
estudios del mercado de trabajo también, en el Observatorio Nacional de la Industria. Noten bien que estamos hablando ya de un Observatorio Nacional de la Industria. Ella es economista y está haciendo su doctorado, está aplicando para su doctorado en la Universidad de Brasilia. También se especializa en mercado laboral, educacional, proyecciones, y ahora está también trabajando en el mapa del trabajo industrial del SENAI en Brasil, en la planificación de la oferta formativa del SENAI y en esta nueva metodología de inteligencia ocupacional. También ahí hace unos 10 años que está trabajando en estas áreas con mercado laboral y análisis de datos sociales. Así que bienvenidas, sean bienvenidas Concepción y Anaeli. Y por favor, entonces, adelante, este escenario de información es todo de ustedes, por favor. Obrigada, bom dia. Acho que daqui para frente podemos falar em espanhol. É português e a tradução para espanhol, né? Então, bom dia a todos. Vou compartilhar aqui a tela. Já podem ver minha tela? Perfeito. Então, dando início aqui à nossa apresentação, como o Fernando bem apresentou, é uma metodologia. Então, estamos propondo uma metodologia para monitorar o mercado de trabalho, combinando um conjunto de ferramentas. Desculpa, Anaeli, perdona. Sim? Talvez eu estou no canal de espanhol e não estou escutando a tradução em espanhol. Hola, Fer, sí, ya estamos porque tuvo un problema a nuestra intérprete que se le cayó la conexión, así que ya estamos en eso. Ah, disculpa, Anaeli, da más un minutinho para último problema. Ah, pronto. Gracias. Adiante, por favor, Anaeli. Pronto. ¿Me escutan bien ahora? Então, seguindo com a apresentação, então, o nosso intuito é apresentar uma metodologia, como que nós estamos construindo esse conceito de inteligência ocupacional e como nós estamos construindo esse conceito pensando na utilidade prática, tanto aqui, né, para o SENAI, né, nos produtos que o SENAI oferta para a indústria, para as empresas, quanto, enfim, para uma infinidade de aplicações. Então, a ideia é realmente trazer esse conceito e tangibilizar como nós podemos utilizar essas informações. Antes de passar diretamente à apresentação, como o Fernando falou, nós somos o Observatório Nacional da Indústria. Para contextualizar, recentemente nós fomos reestruturados, então, desde o ano passado, nós estamos mudando para ser o Observatório Nacional da Indústria, e aqui a gente traz já uma nova cara para a nossa unidade. Nós estamos nos tornando uma unidade de inteligência, já fazíamos estudos em inteligência baseado em dados, mas agora está um pouco mais, como posso dizer, mais robusto. E aí entram várias outras questões, né? Aqui dentro da instituição nós temos uma estrutura de Big Data, já estamos trabalhando com dados em nuvem, e tudo isso se insere nesse contexto de estruturação do observatório. Então, a ideia é que a gente, daqui para frente, continue atuando nessas temáticas, mas sempre cada vez mais orientados a dados, e essa inteligência que integra um conjunto de temáticas, né? Aqui trabalhamos com a temática de emprego, mercado de trabalho, tecnologia, inovação, economia, educação e principalmente educação profissional. Então, a ideia é realmente integrar todas essas vertentes e trazer essa ideia do data-driven para dentro da nossa instituição. Seguindo aqui, então já entrando um pouco sobre o que é o nosso projeto, né? E por que a gente começou a monitorar essas vagas online e usar isso dentro dos nossos estudos. De uns tempos para cá, nós temos, né, levantado várias questões sobre quais são as competências que o modelo de prospectiva, a gente vai falar um pouquinho sobre o que é o modelo de prospectiva, para quem ainda não conhece, quando a gente mapeia essas competências de futuro, em que momento elas começam a ser, de fato, demandadas no mercado de trabalho? Como é que a gente pode monitorar isso, essa incorporação dessas competências? Qual formação, qual tipo de competência já é muito demandada hoje? E como associar, né, tanto o monitoramento do mercado de trabalho com essas
informações prospectivas e ter, digamos, olhar do presente para o futuro para monitorar essas mudanças que estão acontecendo. E aí foi quando nós começamos a integrar tanto essa parte do Big Data, esse monitoramento de vagas, quanto as descrições ocupacionais que vêm do modelo Senai de prospectiva. Então, a ideia é combinar essas ferramentas para ter um monitoramento mais preciso sobre essas mudanças nas competências das ocupações. E a ideia é realmente aplicar tanto na identificação da necessidade atual e futura de oferta de cursos. Então, aqui do Senai, então, uma preocupação é ofertar cursos mais aderentes tanto ao presente quanto ao futuro. E para isso, né, para ter cursos mais aderentes na realidade, nós percebemos que essa atualização contínua dos perfis é algo muito importante. Então, nós temos essa, né, prospectiva trazendo esse olhar de futuro, nós temos as vagas trazendo o hoje, pautando nas necessidades atuais, e uma combinação de ferramentas para construir a nossa análise. E o que seria um dos principais objetivos, né, que é reduzir as lacunas entre a oferta de cursos e a demanda no mercado de trabalho. E sobre o que é a nossa metodologia, né? O que nós estamos chamando de inteligência ocupacional? Para a gente, essa metodologia é um monitoramento de perfis ocupacionais. A gente traz, e quando a gente fala de perfis ocupacionais, é no sentido amplo, desde as competências, né? Então, pegando aí um pouco o vocabulário da prospectiva, né? Dos painéis que o Pio realiza aqui dentro, quais são as habilidades, quais são os conhecimentos que os trabalhadores precisam ter para se manterem empregados, para conseguirem um emprego. E a ideia é que a gente consiga mapear essas demandas reais, né, das empresas e ofertar melhores cursos. Então, a metodologia ela visa trazer os perfis para a necessidade atual e sempre olhando para o futuro. E a ideia é atualizar, né, o dicionário de ocupações. Aqui no Brasil, a gente tem a classificação brasileira de ocupações, que é similar, né, a outras classificações que existem em outros países, um exemplo é o próprio ONET. E a gente percebe, aqui no caso do Brasil, a nossa classificação ela não é atualizada frequentemente, então ela acaba ficando defasada. Então, uma necessidade que nós temos é sempre trazer essas novidades para a classificação e monitorar para que a gente tenha uma classificação mais completa e mais aderente. E aí, a partir desse monitoramento, né, então, atualizando esses dicionários, trazendo essa descrição das ocupações para o mundo real, atualizar os perfis e, assim, atualizar também os cursos, né, que são ofertados. E aí, eu acho que como muitos já devem ter percebido até esse momento, o objetivo é, de fato, combinar ferramentas quantitativas, no sentido de coletar vários dados e trazer esses dados, compilar e transformar em uma informação útil, quanto qualitativa, e ter uma validação com especialistas das áreas. Então, foi muito interessante que, em um dos encontros passados, uma pessoa perguntou sobre a possibilidade de usar monitoramento de vagas para substituir painéis e substituir algumas análises qualitativas. E o Fernando respondeu que, muito provavelmente, a gente vai precisar combinar as duas coisas. Então, o nosso intuito é justamente fazer essa combinação, é enriquecer um trabalho que já era feito, trazendo dados, na medida do possível, otimizar as análises, né, essa atualização que é feita, mas sempre tendo cuidado de palpar e de trazer ali essa validação com especialistas e com as análises qualitativas. Eu percebi que o Pio já entrou aqui. Pio, você quer complementar alguma coisa, se apresentar? Bom dia. Muito obrigado. Essa é uma coisa. Bom que o povo todo mundo escuta. Agora escutamos, Marcelo. Me escutam agora? Perfeito. Bom, tive um problema com o meu áudio aqui, então vou falar diretamente aqui junto ao computador e qualquer coisa.
por gentileza, se não estiverem me escutando, peçam que me avisem. Bom, muito obrigado pela possibilidade de participar dessa vídeo e da apresentação dessa metodologia, que é uma metodologia bastante robusta, e a Anaëlle vai apresentar isso de forma bem detalhada, e que tenta juntar numa mesma metodologia tanto um conhecimento e uma informação de base quantitativa, como uma informação de base qualitativa, né? Convergindo esses esforços para que se evite perdas de informação e, fundamentalmente, um monitoramento já com o olhar de futuro, né? Mas eu não quero me adiantar no que será apresentado, né? Mas como início aí de conversa, né? São esses pontos que eu gostaria de colocar. Muito obrigado. Obrigada, Pio. Seguindo aqui na apresentação. Algumas das etapas da metodologia que nós estamos estruturando é justamente ter uma descrição atualizada das ocupações, então é fazer com que essas descrições sejam atualizadas de forma mais dinâmica, para que a gente tenha sempre as competências mais atuais, mais aderentes ao mercado de trabalho, com esse olhar de futuro. E é um complemento a classificações oficiais que nós já temos e que já estão disponíveis. E a partir disso, a gente busca identificar esses requisitos, né? Quais são os requisitos mais demandados, qual é a sua relevância para a formação profissional e superior, tanto, né, de nível técnico ou superior, e como monitorar a incorporação de tecnologias que resultam em mudanças ocupacionais. Então, esse também é um dos itens que nós estamos buscando monitorar aqui. Eu vou elencar um pouco esses exemplos, essas etapas, um exemplo que nós vamos apresentar, que foi um piloto que fizemos para a logística. Vai ficar mais claro. Como que nós começamos esse projeto? No ano passado, já pegando um pouco esse contexto da pandemia, nós percebemos que nós precisávamos de uma ferramenta ou de alguma análise mais profunda sobre o mercado de trabalho e que ela realmente captasse mudanças de forma mais imediata. E com isso nós iniciamos um projeto em 2021, fazendo um web scraping em 4 sites da internet. Então coletamos vagas, na verdade nós tínhamos até 6 sites, mas a gente, como quem já está trabalhando com isso sabe da dificuldade que existe em manejar um número muito grande de dados, e alguns sites são muito complicados pela carga de informação que eles trazem, então nós tivemos que moderar quais seriam os sites e selecionar aqueles que seriam mais adequados para essa análise inicial, e com isso ficamos com 4 sites, construímos uma base de dados e fizemos uma análise geral, né, sobre esses dados, para identificar como que os dados estão ali, quais são as informações que as vagas trazem, como que nós podemos construir um banco de dados realmente oficial, e para comparar com outros dados estatísticos de fontes do governo e por aí vai. E aí, nessa primeira coleta, nós optamos por analisar com mais profundidade o setor de logística. Nós chegamos a olhar um pouco outros setores, mas logística tem algumas vantagens. Né, tanto, primeiro, a sua relevância, né? A gente vai mostrar um pouco mais à frente, que é um setor que está em amplo crescimento aqui no Brasil, então fazia muito sentido começar pela logística em termos de importância do setor, mas também pela facilidade que nós tivemos inicialmente de delimitar essas vagas do setor de logística, de poder reduzir o nosso banco de dados ao problema que nós estamos analisando, sem a necessidade de empregar ferramentas muito avançadas de análise de texto. Então, foi um aprendizado nosso, né? Existem algumas estratégias que são relativamente mais simples, mas que trazem resultados muito, muito, muito valiosos para a nossa análise. Então, começar com a logística e tentar partir de uma análise usando ferramentas mais objetivas trouxe um aprendizado que para a gente foi muito importante nesse primeiro momento. E é até um conselho que a gente dá para outras instituições que estão começando. Começar com um piloto e começar com análises mais pontuais ajuda bastante a compreender o problema, a estruturar o que, né, os objetivos que se deseja alcançar
e assim estruturar um projeto, uma metodologia mais robusta no longo prazo. E aí, né, no final do ano passado para cá, desde que a gente começou a ter um pouco mais de clareza sobre os dados e sobre o que a gente poderia fazer com esses dados, nós iniciamos a segunda fase do projeto, que é buscar convênios com algumas empresas, né, para ter acesso aos dados, tanto pelo scraping ou por API. Nós já estamos estruturando o nosso projeto na nuvem, como eu disse, a nossa área aqui dispõe de uma estrutura de Big Data que possibilita que a gente faça o scraping das vagas, a coleta de vagas, e coloque em um repositório virtual, né, na nuvem, para que a gente possa analisar. Isso é muito importante pelo volume de dados que nós temos, e que nós estamos coletando, e já começamos essa análise para outros setores também. E aí, nesse momento, a gente está em desenvolvimento, uma classificação, né, das vagas, e tentando trazer e fazendo, né, a associação dessas vagas com a classificação brasileira de ocupações. Então, essa segunda fase, ela só foi possível depois que nós fizemos a primeira e que tínhamos mais clareza sobre os caminhos que nós tomaríamos. E aí a gente já está aqui trabalhando um pouco mais, digamos, nesse processo de otimização das análises. E aí acho que aqui também traz um pouco essa ideia de combinar ferramentas. Então, a gente enxerga a inteligência ocupacional como um agregador tanto das vagas e das classificações oficiais. Então a gente traz ali os descritivos ocupacionais que vêm da classificação brasileira de ocupações e das vagas que são publicadas na internet. A gente enriquece essas informações, a gente compara esses dados com o modelo Senai de prospectiva, com o descritivo ocupacional que vem desse modelo, e aí a gente combina essas informações aqui no que a gente chama de inteligência ocupacional. Então a gente tem uma descrição mais atualizada das vagas, e a partir dessa descrição mais atualizada das vagas, nós identificamos o que já estava sendo captado pelo modelo no presente e futuro já está sendo exigido nessas vagas, e a gente constrói um banco de dados mais completo. Nós fizemos isso para logística, estamos fazendo para outros setores agora, e é o que a gente vai apresentar. E aí, além disso, a gente entende que esse projeto ele pode ser combinado com estatísticas oficiais e também com outros projetos que temos aqui na área de projeção de emprego, por exemplo, para a tomada de decisão. Então, tendo esse ambiente mais amplo, né, a gente identificando onde são as ocupações que mais estão crescendo e o que essas ocupações estão demandando, a gente começa a ter, digamos, um sistema de monitoramento do mercado de trabalho que permite identificar onde deve ser feita uma oferta de cursos, quais são os profissionais que precisam ser formados. Aí aqui, até para explicar um pouquinho o que é o modelo Senai de prospectiva, acho que o Pio provavelmente vai querer falar um pouquinho disso. Pio, você está aí? Sim. Todos me escutam? Escuto. Ok. Bom, de forma muito breve sobre o modelo Senai de prospectiva, o objetivo desse modelo é identificar possíveis mudanças em perfis profissionais de acordo com as mudanças tecnológicas e organizacionais que um determinado setor passa ou poderá passar em um país, em uma determinada região, né? Então, de acordo com essa evolução tecnológica, e quando eu me refiro à evolução tecnológica, eu me refiro ao processo de difusão tecnológica e organizacional desse setor na região. Quer dizer, tipos de tecnologias, intensidades tecnológicas e velocidade de aquisição dessas tecnologias por parte das empresas locais, inclusive mudanças na cadeia produtiva desse setor. Então, tendo essas possíveis mudanças como contexto, o modelo tenta identificar quais tendências, quer dizer, quais tecnologias e mudanças organizacionais impactarão as ocupações daquele setor, né? Que ocupações poderão ser mais impactadas por aquelas tecnologias e mudanças organizacionais e como isso poderá ser impactado, de que forma esse perfil poderá ser modificado. Então, quando identificamos aquelas ocupações que mais sofrerão impacto, né, por esse possível contexto tecnológico organizacional, o modelo identifica
novas atividades, novos conhecimentos, habilidades e capacidades, ou até mesmo aquelas, aqueles elementos de competência, habilidades, capacidades e conhecimentos que ganharão ou perderão importância ao longo do tempo, né? E também, além de identificar aquelas ocupações já existentes, né, que vão sofrer mais mudanças, ou que poderão sofrer mudanças em seu desenho curricular, em seu curso de formação, o modelo também identifica novos profissionais que poderão ser demandados pelas empresas de acordo, ou devido, melhor dizendo, a essa evolução tecnológica organizacional. E de posse dessas informações, o modelo gera recomendações para instituições de formação profissional, para ministérios e secretarias relacionadas, né, à temática de educação e educação profissional, mas também gera algumas recomendações para órgãos e instituições ligadas ou associadas àquele setor que está em estudo. Então, também geramos recomendações para associações setoriais, para as próprias empresas, né, daquele setor estudado, né? Então, de uma forma bem rápida, esse é um pouco do objetivo do modelo e das suas principais etapas. Muito obrigado, Nélia. Obrigada, Pio. A outra ferramenta que estamos combinando aqui, junto com o modelo, é o mapa do trabalho industrial. É uma ferramenta que já tem aí mais de 10 anos aqui dentro da casa, que busca projetar um emprego formal nas ocupações que nós chamamos de ocupações industriais, que demandam conhecimentos relacionados à indústria. Nós projetamos um emprego para essas ocupações e, a partir do nível de emprego dos próximos anos, nós identificamos qual é a demanda por formação, seja a formação para entrar no mercado de trabalho, seja a formação de aperfeiçoamento, né, que é um aprimoramento das habilidades que os trabalhadores já possuem, e usa isso para subsidiar a oferta de cursos aqui também. Então, é uma ferramenta mais quantitativa nesse sentido. Ela capta tendências quantitativas nas ocupações, né? Quais são as ocupações que mais estão crescendo e que tendem a crescer mais nos próximos anos? E aqui a gente traz grandes números, né, para essas ocupações. É uma projeção bastante detalhada a nível ocupacional e setorial e também a nível regional. E a partir dessas estimativas, a gente consegue captar qual que seria essa demanda por formação que o Senai precisa ofertar. Então, a gente traz aqui também essa ferramenta quantitativa para subsidiar essas análises. E aí, a gente traz um estudo de caso que vai tornar mais claro, né, como que a gente está combinando todas essas ferramentas, né? A gente trouxe aqui um exemplo que ele é comum para instituições como o Senai, que trabalham com aprendizagem, com aprendizagem industrial, com cursos profissionais e técnicos, enfim, com ofertas de cursos. E é muito comum aqui, né, na nossa instituição, por exemplo, o Senai ser acionado para negociar algum acordo com o governo, para oferta de algum, né, para dar algum suporte, algum programa para alguma política pública. Aqui a gente está sugerindo, né, a gente está usando como exemplo um programa de promoção ao emprego. Então, nesse tipo de acordo, é muito comum que o Senai oferte cursos para esses trabalhadores que já estão no mercado de trabalho ou futuros trabalhadores. E aí, quando a gente entra nesse tipo de acordo, algumas questões surgem naturalmente. Quais são as áreas de formação que o Senai deve focar nesse tipo de acordo? Quais são os cursos que ele precisa ofertar como parte desse acordo? E aí, uma vez delimitados os cursos, né, as áreas, quais são as competências que o Senai precisa enfatizar para que esses profissionais atuem na área hoje e principalmente amanhã? Então, são algumas questões que surgem nesse tipo de ação de política pública que é bastante comum aqui nesse tipo de instituição. E aí, por exemplo, a gente pode trazer os resultados do mapa do trabalho. E aí, como eu disse, né, é muito natural aqui que a gente use a logística também pela estratégia, né? A logística é muito estratégica aqui para a gente, pela relevância que o setor tem, tanto no presente como no futuro. A gente projeta que a logística e transporte seja um setor que até 2025 vai gerar mais vagas de emprego nos próximos anos, mais vagas formais.
Então, a gente já tem aqui um primeiro resultado que indica que a logística, poxa, é um setor que o Senai deve enfatizar. Dentro da logística, a gente também, como eu falei, né, as projeções permitem identificar as ocupações diretamente. Então, nós temos alguns exemplos de uma demanda muito grande, né, para formar pessoas para para serem motoristas de veículos de carga. E aqui também a gente destaca a questão dos técnicos, né, técnicos de planejamento e controle da produção. Temos ali um pouco mais embaixo os técnicos em transporte. Especialistas em logística também aqui são, para a gente, né, aqui no Brasil, são profissionais de nível técnico, também são muito relevantes. E a gente, aqui a gente vai mapeando. Bom, a gente vai trabalhar com a área de logística. Tá, mas dentro da área de logística, quais são as ocupações? Quais são os profissionais? E aí a gente vai detalhando essa análise, né, identificando onde tem essas maiores necessidades. E aí, só para exemplificar, a gente também consegue esses dados, a gente regionaliza. Aqui no Brasil, né, quem conhece, a demanda, né, no mercado de trabalho, ela é muito concentrada nas regiões sul e sudeste, e ali no mapa ele é um pouquinho mais escuro, justamente onde tem a maior demanda por esses profissionais de logística, por exemplo. E aí, tendo isso em mente, a gente já consegue apontar, olha, o Senai deve ofertar cursos para a área de logística, enfatizar ocupações como os técnicos, e existe uma demanda muito grande por essas formações nas regiões sul e sudeste, por exemplo. E são essas algumas das conclusões que eu até coloco aqui no slide. Então, a gente, dentro do mapa, a gente consegue mapear algumas áreas estratégicas para serem focadas nesse tipo de acordo. Vou até passar esse slide, que eu já falei bastante. E aí, uma decisão direta, né, de uma análise aqui do mapa do trabalho baseado nesse caso hipotético, focar nessa área de logística. E aí a gente percebe também que a formação de técnica ela é bastante estratégica, mas também devemos formar pessoas ali de níveis, né, para motoristas e outras ocupações de menor nível de formação. E aí, para trazer um exemplo mais concreto, supondo que a gente, né, como parte do acordo, a gente decida que vai ofertar cursos de nível técnico. A gente sabe que a classificação brasileira de ocupações, ela não é atualizada frequentemente, e com isso a gente precisa de uma informação adicional, até para identificar o que esses trabalhadores realmente estão, como eles realmente estão atuando hoje no mercado de trabalho. E aí, como é que a gente atualiza esses perfis? E aí que entra tanto o monitoramento das vagas, né, visando mapear quais são as competências mais demandadas atualmente, quanto o modelo Senai de prospectiva, que permite avaliar o que vai ser mais demandado no futuro. E aqui a gente tem essas nossas grandes, algumas grandes mensagens que a gente tem destacado desde o início da apresentação. A formação profissional, ela deve enfatizar o que o mercado de trabalho precisa hoje, porque esses trabalhadores, eles precisam entrar no mercado de trabalho, quanto antes eles entrarem, melhor, né, tanto para os setores produtivos quanto para os trabalhadores. Mas esses trabalhadores também precisam carregar com eles competências que permitam que eles se mantenham empregados no futuro. Então, é muito importante trazer esse resultado da prospectiva, porque ele é um olhar de como esses trabalhadores vão se manter empregados nos próximos anos. Então, é assim que a gente tem combinado essas informações. As informações do modelo trazem esse olhar de futuro, principalmente, as vagas trazem esse olhar de presente, e aí vai ter alguns outros usos, né, quando a gente combina, que daqui a pouco eu também falo com mais detalhes mais à frente. Então, Pio, você quer falar um pouco dos resultados do modelo para o setor de prospectiva? Sim, falo sim, Anélia. Obrigado. Bom, nós aplicamos o modelo para o setor de logística brasileiro em 2020, né, quer dizer, numa época e num período de pandemia, onde esse setor, no mundo inteiro, e notadamente o Brasil não poderia ser diferente, ele foi um setor altamente demandado e altamente estratégico, né? Então, houve o crescimento do comércio eletrônico, né, e uma mudança nas estruturas das cadeias produtivas mundiais fizeram com que esse setor, né, no mundo, no Brasil, e acho que em todos os países, sofresse uma grande pressão, né, e uma enorme necessidade
de se atualizar frente ao período, né, a esse período de pandemia. Então, era um setor que sempre foi importante, ele se tornou mais importante ainda durante esse período, e um pouco os resultados do modelo, eles refletem esse período, né, e já começam a indicar a importância do setor de logística no mundo, né, frente às tecnologias que foram apontadas. Então, baseado um pouco nessas tecnologias, e aí permitam-me destacar aí a logística verde, a logística reversa, a logística 4.0, que é exatamente a adoção de todas as tecnologias de automação e digitalização que estão presentes nas linhas produtivas, o setor de logística, sejam empresas de logística, seja o próprio departamento de logística nas empresas, começam a utilizar. O que dá uma noção de um setor cada vez mais automatizado, mais intensivo em capital, né, para atender essa nova configuração de comércio global, esse crescimento do e-commerce, né, do comércio eletrônico, que busca ter uma variedade de produtos cada vez mais intenso, com um tempo de entrega cada vez mais curto, né? Então, quando você tem o elo de distribuição dentro de uma cadeia sendo o elo mais importante, o setor de logística, ele precisa estar muito bem aparelhado, ele está muito bem estruturado do ponto de vista organizacional e tecnológico. E desse contexto, o que o modelo identificou foram três profissionais que vão sofrer uma intensa mudança em seus perfis nos próximos 5-10 anos, que é o controlador e programador de produção, esse obviamente atrelado, né, à automação das linhas de produção que cada vez mais vão produzir materiais num tempo mais curto, com uma variedade muito maior, lançando mão das tecnologias de automação e digitalização, o operador de logística e, fundamentalmente, o técnico logística. Esse é o que sofrerá uma mudança mais intensa em seu perfil profissional, entenda-se atividades, conhecimentos, habilidades e capacidades. E também, né, e aí muito em linha com essa evolução tecnológica do setor, né, foi nos indicado pelos especialistas consultados um técnico em logística, mas com uma especialização nas tecnologias de logística de automação e digitalização, né? Então, essas duas ocupações que estão marcadas, né, com uma cor mais escura, uma ela vai sofrer um impacto muito grande em seu perfil, e é importante que as instituições de formação profissional, principalmente, não somente, mas principalmente, iniciem um processo de adequação dos seus cursos de formação e também já comecem a pensar em possíveis especializações para esse técnico em logística, né? Muito focado nas questões da tecnologia de automação e digitalização. Tá bom? Muito obrigado, Anaele, por favor. Obrigada, Pio. Então, aqui a gente já sabe que técnicos, né, se um objetivo é ofertar cursos técnicos, tem que levar em consideração essas mudanças que estão acontecendo com os técnicos de logística. E o modelo, ele mapeia quais seriam, né, os conhecimentos, as capacidades e habilidades que serão mais demandados desses profissionais. Então, aqui tem alguns exemplos, né, de aprendizagem ativo, gestão de pessoas, solução de problemas complexos, fluência de ideias, inovação, e também algumas o manejo, né, de ferramentas para negociação, conhecimento de inglês. É cada vez mais comum, até pensando na questão da automação, da utilização de recursos mais tecnológicos,
A maior necessidade de conhecimento em probabilidade estatística, o manejo com dados é importante. Então, são algumas, são itens que devem ser abarcados em uma formação pensando no futuro e na empregabilidade, manutenção da empregabilidade desses profissionais. E aí é que a gente começa a mapear, a gente começa a entrar nos dados de uma comparação que a gente fez, olhando o modelo de prospectiva, né, o que, que o modelo de prospectiva elenca como importante para esses profissionais, e comparando com o que as vagas estão realmente demandando desses profissionais, para a gente ver, avaliar qual que é a lacuna, qual é o gap entre o que o mercado já está demandando hoje e o que a gente está verificando que o mercado vai demandar mais para o futuro. Então, aqui a gente trouxe os termos-chave, as competências-chave para esses profissionais, separou uma amostra, identificou uma amostra de vagas, né, do nosso monitoramento para o setor de logística, específico para esses profissionais mais do nível técnico, voltado para técnicos em logística, e a gente começa a mapear quais são, por exemplo, as capacidades atuais que já estão sendo demandadas ou que já são demandadas. Então, a gente percebe que a organização aparece com uma maior frequência. Aqui a gente utilizou ferramentas, análises mais simples dentro do campo da análise de textos, mas que são extremamente úteis para fazer esse monitoramento. Aqui a gente utilizou alguns indicadores de TF e DF, para quem conhece, mas a gente percebe, por exemplo, que criatividade, que seria um item muito importante, ainda não é tão enfatizado nas vagas. A gente sabe que pode ser que nem tudo que a vaga deixa de falar não é importante. Às vezes as vagas, de fato, não enfatizam isso na contratação. Mas a gente percebe que existe uma ênfase muito grande na questão da organização e uma ênfase muito pequena em criatividade, olhando esses resultados. Por outro lado, a gente percebe algumas tendências que começam a aparecer ali nas vagas, como reciclagem, uso de, como posso dizer, indicadores de desempenho, alguns itens que são importantes, e outros não tanto, nem tanto. Então, e aí a gente consegue monitorar essa distância entre o que o modelo já está captando e o que o mercado de trabalho já tem, o modelo aponta, né, para o futuro, e o que o mercado de trabalho de fato está demandando. Só complementando, né, Marielle? Sim. Essa análise das vagas deixa cada vez mais evidente que, que a questão das habilidades analíticas no setor, ela é algo que estava sendo apresentado, né? E é o que mais tinha essa similaridade com o contexto do modelo quando a gente fez o depara, né, das informações. Isso. E a gente olha esses dois gráficos, né? O anterior ele mostra o que é o atual, né? A descrição atual das ocupações no modelo e compara isso com as vagas. E a gente olha que quando a gente procura termos que são do que a gente chama das competências de futuro, elas aparecem até com uma maior frequência. Então, a gente já percebe que as vagas, elas começam a demandar até mais essas competências de futuro. Muito provavelmente, as empresas já antecipam ou elas já estão incorporando essas mudanças nas suas empresas e elas precisam desse tipo de profissional. E a gente traz essa calibração, né, no perfil que precisa ser ofertado. Então, olhando hoje e olhando o futuro. Me permita, Nayeli, claro. Antes de você avançar, você podia voltar um? Obrigado. Um ponto, quer dizer, uma outra possibilidade de leitura que nós temos aqui é exatamente verificar esse gap entre o que se imagina para o futuro e o quanto as nossas empresas, aí notadamente as empresas brasileiras de logística, né, estão mais ou menos defasadas em relação a essa tendência, né? Então, quando nós observamos, por exemplo, o uso de softwares como uma atividade extremamente baixa ou com conhecimento sobre automação também extremamente baixo, verifica-se que sim, se iniciou esse processo, porém ainda é mais baixo do que talvez se imaginasse, né? Então,
esse tipo de informação, com esse tipo de informação, as instituições de formação profissional, associações setoriais, órgãos de governo, né, responsáveis, podem ter uma boa noção do tamanho, né, entre o que está se indicando como possível futuro e a velocidade com que isso tem nas empresas. Obviamente, nunca é de se esperar que esse processo seja muito rápido, mas ele também não pode ser muito lento, né? Então, capacidades como multitarefa, criatividade, estarem em níveis baixos, é um indicador que esse processo de modernização no Brasil, de novo, e é importante fixar isso como uma característica da região, né? Ele se iniciou, mas ainda está num grau de difusão, entenda-se, adoção e uso, muito baixo, né? Então, esse é um gráfico muito interessante para esse tipo de análise, tá bom? Muito obrigado. Obrigada, Pio, obrigada a vocês. Então, seguindo, aqui para ilustrar até a amostra, né, que nós tínhamos das vagas, e eu destaquei aqui a questão dos técnicos, né, que nós identificamos, os técnicos de logística. A gente percebe que muitas das ocupações que estão sendo, muitas das vagas que são ofertadas para técnicos em logísticas, em sites, na internet, uma parte delas, bem significativa, já pede um nível superior. Isso pode ser também, isso também traz para a gente uma informação de que provavelmente as empresas estão buscando algumas habilidades, algumas competências que seriam mais próprias de um profissional de nível superior. Então, até para a gente entender como que esse mercado funciona. Por que que as empresas estão contratando técnicos e colocam na vaga, porém, desejável nível superior? Então, a formação técnica ela não está sendo suficiente? Então, são questões que são relevantes para a gente levar em consideração também. E essa foi a amostra que a gente levou em consideração aqui na análise quando fez essa comparação com o modelo e com os resultados que a gente tem apresentado do monitoramento de vagas. E algumas, né, algumas conclusões, né, quando a gente olha os resultados das vagas publicadas na internet, a gente percebe que alguns requisitos eles são bastante frequentes. O conhecimento de Office, Excel e programação, VBA, aparece bastante também, são habilidades que os profissionais precisam ter, gestão, análise de indicadores. E vale destacar que, como eu disse, né, algumas habilidades, algumas competências seriam mais relacionadas com nível superior. A definição de estratégia seria mais, até um pouco tempo, era mais próprio de um profissional de nível superior, e isso já está sendo demandado de um profissional de nível técnico. Então, isso precisa ser incorporado na formação desse profissional, isso precisa ser levado em consideração na formação desse profissional. E como aqui até para trazer um pouco essa conclusão, né, desse comentário que o Pio fez, a gente, a partir dessa comparação, né, do que o modelo está apontando e o que as empresas de fato estão demandando, a gente consegue identificar onde estão as lacunas entre a demanda atual e futura. Por que que essas mudanças estão ocorrendo tão lentamente ou por que que essas mudanças ainda não estão acontecendo? Como o Marcelo mencionou, o modelo foi mapeado, esses resultados do modelo são ali de 2018. Então, a gente já está em 2022. Onde estão essas tendências que estavam sendo apontadas, que não estão acontecendo? Por que que elas não estão acontecendo? E aí, isso acaba gerando também, né, além desse mapeio, né, de vamos fletar cursos na área de logística, vamos focar nessas habilidades que o modelo aponta como importantes para o futuro, vamos trazer essas formações nessas atividades, nesses conhecimentos que as vagas já estão demandando hoje como muito necessários desses profissionais, mas a gente também tem um papel de orientar as empresas, de mostrar que se a gente oferta um profissional mais aderente a determinadas tendências, talvez eles consigam acelerar esse processo, né, de adoção de uma nova tecnologia ou de incorporação de uma tendência que tinha sido apontada como importante, e também verificar, bom, se existe um gargalo entre
a adoção, por exemplo, de ações voltadas para a economia verde, por que que isso está acontecendo? Será que o país, nosso país, não tem uma estrutura voltada para reciclagem ou para a logística reversa que viabilize que as empresas caminhem nessa direção? Será que as empresas não estão adotando máquinas ou equipamentos voltados para, né, para a logística 4.0, para essa modernização? Será que está faltando um financiamento, uma fonte, alguma possibilidade de crédito que viabilize a adoção dessas tecnologias? Isso acaba desencadeando também essas ações no sentido de identificar onde está acontecendo essas lacunas e onde o Senai, no nosso caso, né, como instituição, pode ser mais ativo e induzir essas transformações. E aí, ao longo dessas transformações, é claro, né, garantir que os trabalhadores estejam também preparados para que essas transformações aconteçam de forma eficiente e que tragam ganhos econômicos de fato. E aí que eu já trago até eu sei que já passou um pouquinho do nosso tempo, mas eu vou trazer já alguns aprendizados. Eu acho que o grande aprendizado que nós tivemos é realmente focar em um piloto inicialmente ajudou bastante, porque a gente conseguiu delimitar o nosso problema, a gente conseguiu identificar onde esses resultados seriam interessantes para as empresas, para o Senai como instituição, e entender como que esses dados podem ser utilizados, os dados de vagas, como que esses dados de vagas podem ser combinados com outras ferramentas que nós já tínhamos aqui na casa, como que isso pode enriquecer essas análises de mercado de trabalho. Um ponto muito importante que acredito que a Conceição pode até complementar é a importância da avaliação qualitativa. Então, a gente percebe que não é só trazer os dados, treinar modelos muito complexos. Em alguns momentos, a gente realmente precisa de pessoas que entendam daquele contexto de texto para que aquela informação tenha um significado efetivo. Você quer complementar, Conceição? E esse contexto, né, como a Nayeli falou, de texto, ela influencia também o conhecimento da área também que está sendo analisada, né, da temática que está sendo tratada. Então, a consulta, né, por esses especialistas e essa rede, ela faz com que uma análise fique muito mais bem fundamentada e auxilia que a gente consiga ter outros insights que às vezes não se teria numa análise meramente, né, porque é fundamental, mas numa análise quantitativa apenas, né? Então, são análises que se complementam para que o resultado seja mais positivo, né, e que a gente consiga, como o próprio slide traz, né, ter maiores aprendizagem, né, e desenvolver outros tipos de análises para o modelo. Exato, e aí isso acaba suscitando outras necessidades, né? A gente já mapeou aqui a necessidade de ter uma taxonomia de referência, isso auxilia nesse processo de organização dos dados e de dar significado aos dados. A gente sabe que os recursos computacionais são essenciais para uma primeira análise, para fazer algumas coletas, a gente consegue utilizar um computador comum, mas se a gente deseja realmente escalar essa análise, trazer isso para vários setores, a gente precisa automatizar o processo, usar computadores mais robustos, ou no nosso caso, nós temos uma estrutura de Big Data que está viabilizando que a gente traga escala para esse projeto. E acho que um ponto muito importante, que é uma equipe interdisciplinar. Vocês já perceberam que tanto eu, como a Conceição, quanto o Marcelo, somos bastante diferentes, temos conhecimentos muito diferentes, e combinar esses conhecimentos tem sido bastante útil. E do ano passado para cá, nesse projeto piloto e também no projeto que nós estamos construindo agora, nós temos novos membros na equipe. Nós temos o Diego, que trabalha com computação e tem trabalhado na parte de linguagem natural. Nós temos outros especialistas aqui também que têm auxiliado na classificação, como o Juliano, que trabalha próximo ao Marcelo Pio. E nós buscamos também outros profissionais fora, no mercado, para auxiliar e até para trazer uma visão diferente, para otimizar as nossas análises. Então, essa equipe interdisciplinar, esses papéis diversificados, eles foram muito importantes nesse processo. E estão sendo, eu acredito que isso traz um diferencial. E aí, um resumo, né, da estrutura atual. Nós estamos trazendo os dados para a nossa nuvem. Estamos trabalhando nesse modelo aqui com a equipe que trabalha mais com dados,
já aplicando alguns, avaliando, né, a aplicação de algoritmos de NLP e machine learning. Nós estamos enriquecendo a nossa base de dados com os resultados da prospectiva, até para qualificar. Então, hoje nós estamos bastante focados nessa estrutura, mas olhando a médio e longo prazo, nosso objetivo é mais amplo. A gente realmente quer trazer, a gente quer construir isso aqui, a gente ainda não iniciou, mas isso vai ser um resultado do nosso projeto, de toda essa metodologia no futuro, que é construir indicadores-chave. Então, como o Pio mencionou, a gente quer trazer essa questão do monitoramento tecnológico para uma medida que a gente possa identificar alertas de atenção, né, para que o Senai haja. Trazer uma taxa de mudança nas ocupações também pode ser bastante útil para a gente identificar quais são as ocupações que mais estão mudando. E um processo de validação com especialistas, como a Conceição falou, como o Marcelo falou, é bastante importante. Pessoas que conheçam, né, das áreas e que possam trazer, auxiliar nesse processo de construção e de validação dos nossos resultados. E essa validação de especialistas também é importante nessas modelagens, né, nessas modelagens mais complexas de análise de dados, principalmente de análise de texto. Muitas vezes nós precisamos gastar um tempo fazendo um trabalho de qualificar um conjunto de dados para depois treinar um modelo. Então, essa validação com especialistas pode ser bastante útil para enriquecer esses modelos. E os nossos desafios futuros, como eu mencionei, é realmente automatizar as análises. No caso aqui no Brasil, a gente tem muito problema com muitas vagas, elas são publicadas com termos em inglês, então a gente percebe que tem que tratar os estrangeirismos nas inscrições das vagas. Também temos que ter uma ferramenta, então é uma informação muito complexa, é uma informação complexa e densa, então a gente precisa, para um tomador de decisão aqui dentro do Senai, ou algum formulador de política pública, trazer essas informações para uma ferramenta de fácil consulta, em que as pessoas possam identificar todos esses dados de forma integrada, vai tornar muito mais efetivo o nosso trabalho. E aí, realmente, é calcular esses indicadores, como eu mencionei, que são objetivos que estão mais no futuro. E é isso. Obrigada. Obrigada, Anaeli. Muitas graças. La verdad es una gran presentación. Creo que pasamos ahora directamente a algunas preguntas que nos han formulado los y las participantes. A ver si empiezo desde una pregunta que viene de INTECAP. Nos dice que los portales de empleo en su mayoría son privados y si puede darnos algunos consejos para poder accesarlos, ¿no? Para poder obtener información de ellos. Nesse caso, realmente entrar em contato diretamente com as empresas. Algumas empresas são mais abertas e elas respondem mais diretamente, mas o que eu percebo, isso também foi conversado, eu sei que em alguns encontros anteriores a gente teve algumas experiências parecidas, que as empresas ainda não estão preparadas para esse uso da informação. Então, às vezes, elas se assustam quando a gente pergunta como que a gente pode acessar as informações de forma... mas em escala, a gente gostaria de acessar todos os dados das vagas, e muitas vezes eles não têm uma estratégia para isso de imediato, mas é realmente entrar em contato com os portais de emprego, e eu sugeriria até começar pelos portais que são mais específicos do próprio país. A gente não teve muito êxito com alguns mais internacionais, a gente está tendo bastante dificuldade de conseguir os contatos, mas de fato... estabelecer alguns convênios e buscar esse contato com as empresas é fundamental. E tem uma estratégia também que é algumas empresas, elas já oferecem uma API, então um serviço pago. Então, essas empresas também podem ser uma boa fonte, porque, né, no nosso caso, se a gente tiver um recurso e puder pagar para ter acesso a essas informações, também é uma opção. Sí, esa es otra oportunidad. También de Chile nos preguntan un poco el espacio temporal, ya Marcelo dijo algo, tú también. Si estas demandas de futuro están ubicadas hacia, por ejemplo, 2025, y si las respuestas en los programas formativos se están mirando a qué nivel, si educación en la empresa, técnico, medio, o nivel de especialización o posgraduación inclusive.
Tanto essa parte do... A gente olha, assim, para esse, para 25, mas em diante, a perspectiva ela tem, tem um olhar até mais de longo prazo. Quando a gente olha para o Brasil, em termos de resultados, a gente sabe que o nível técnico e superior ele tem uma taxa de crescimento mais alta. Então, são ocupações que crescem mais. Então, a gente aponta, a gente identifica ali, principalmente para logística, que são níveis de formação que são interessantes de serem focados por conta dessa alta taxa de crescimento. Porém, isso é muito importante para países que estão em desenvolvimento, assim como o Brasil, nós temos uma quantidade muito grande de vagas e de empregos, de pessoas empregadas em ocupações de menor nível de formação. Então, a gente não pode deixar de olhar para esses profissionais. Eu mencionei ali a questão dos motoristas, por exemplo. Quando a gente mapeia a projeção dessas ocupações para os próximos anos, são ocupações que ainda vão empregar muitas pessoas. Então, instituições, né, de formação profissional devem olhar aquilo que esses profissionais já precisam saber hoje, eles sempre precisam se atualizar em alguma norma de segurança, alguma mudança no setor em que eles precisam se manter atualizados, e também pensar que à medida que o mercado de trabalho muda, a função desses trabalhadores também muda. Então, ter esse processo, esse olhar também de formação para esses profissionais é importante, porque mais para frente eles talvez precisem ser realocados de função. Então, realmente, eu diria que olhar para o técnico superior porque estão crescendo mais é uma estratégia, é uma boa estratégia, mas sem deixar de olhar para essas formações de menor nível de formação, porque elas ainda são muito importantes e elas empregam muita gente. Excelente. Mira, también nos preguntan cómo se está haciendo la clasificación. Cuando ustedes muestran clasificaciones de diferentes niveles de competencias o diferentes competencias requeridas, ¿es resultado de un proceso automatizado o tienen que intervenir personas para clasificar esos datos? Concesión, ¿se quiere hablar un poco de eso? Processo de aprendizagem, a gente trabalhou de uma forma complementar, né? Fizemos os levantamentos gerais, as palavras mais frequentes, mas também fizemos aqui internamente um tratamento qualitativo dessas informações para que a gente conseguisse fazer esse cruzamento e conseguisse obter os resultados. Além disso, o trabalho que é feito por meio do modelo, né, ele também já traz uma série de informações que foram utilizadas para subsidiar essa busca e fazer essas análises qualitativas complementares também. Então, nessa primeira etapa, nós trabalhamos com esse contexto de análises por frequência. Muito bem. Sí, estamos como aprendiendo todos a trabajar esa gran cantidad de datos y a irlos conformando. Y por eso me parece que la recomendación también de acercar metodologías cualitativas es muy, muy valedera. Nos pregunta también Yolanda Ponce, ahí de España, que el análisis le ha resultado muy interesante. Y en general la pregunta es... ¿cómo están y cuánto tiempo están tardando en traducir estas nuevas demandas en un programa de formación que esté terminado? ¿Cuánto es ese tiempo de respuesta, por decirlo así? Pío, ¿usted quiere responder eso? Sí. Bueno, el tiempo de respuesta está siempre atrelado, está siempre baseado na velocidade de modernização de um determinado setor em uma região, né? Então, independente da instituição de formação profissional, e todas possuem os seus tempos e os seus processos de atualização de cursos, o que a gente sempre objetiva é diminuir exatamente essa diferença, esses gaps, né, essas brechas entre o que as instituições oferecem e o que o mercado demanda. E essa diminuição, ela tanto serve para alguém ou para ocupações
menos qualificadas ou mais qualificadas. O importante é que não haja nenhum tipo de diferença entre a demanda e a oferta. Para isso, nós precisamos acompanhar a velocidade de modernização dos setores, porque não basta apenas considerar as tendências, as mudanças e imediatamente, né, fazer essa adequação dos cursos. O que se precisa ter é que se inicie, mas sempre acompanhando as características dos setores, né, naquela região, naquele país. Por isso é tão importante a questão da difusão tecnológica, porque com isso nós evitamos, o Senai e outras instituições evitam formar alguém muito subqualificado, que já não atenda, porventura, as demandas das empresas, mas também ninguém superqualificado, né? Porque um aluno superqualificado, ele também não terá, ele terá dificuldade de se manter nas empresas, porque as empresas ainda não possuem aquelas tecnologias e aqueles conhecimentos que ele recebeu durante o curso, né? Então, é um equilíbrio difícil, né? Mas o modelo tem algo como, uma vez implementado, uma vez identificada as informações de prospectiva, até você atualizar o curso, né? Nós colocamos aí algo em torno de, no máximo, 5 anos para iniciar essa formação, né, de alunos, mas já com um perfil mais adequado, né? Não quer dizer também que nós colocamos nos perfis todas as informações imediatamente. Não, esse perfil ele vai sendo alterado de novo. E desculpem se eu estou sendo repetitivo, de acordo com essa evolução tecnológica do setor na região, né? Mas eu acredito que dentro de 5 anos, né, já é sim possível as instituições de formação profissional já terem cursos e desenhos curriculares mais próximos a esse processo de evolução. E, claro, mais um fator complicador depende do setor. Setores mais dinâmicos do ponto de vista tecnológico, o tempo de adequação é muito mais curto, né? Os cursos de tecnologias da informação e comunicação, eles precisam ser alterados de forma muito constante, e outros setores que são mais tradicionais, que normalmente absorvem tecnologias e mudanças organizacionais de forma um pouco mais lenta, né? As instituições teriam um tempo maior de adequação. Então, existem uma série aí de fatores que dificultam definir um tempo. Então, uma coisa, acompanhar a evolução tecnológica e organizacional do setor, né, e de cada setor especificamente, né, e enfim, e ir fazendo essas alterações de desenho curricular e de perfil, não necessariamente de forma imediata, né, mas ao longo aí dos primeiros 5 anos, para termos um número. Tá? Obrigado. Obrigado, Nayeli. Yeah, Marcelo, muchas gracias. Aquí tenemos una otra pregunta sobre el sesgo que habitualmente hay en las plataformas. Jimena, desde Argentina, nos cuenta que las plataformas de búsqueda en línea tienden un sesgo a mayores requerimientos de cualificaciones y de niveles de educación. ¿Ustedes han notado ese sesgo también y de qué forma lo han corregido o lo han afrontado? Alguns sites, sim. Quando olhamos, por exemplo, o LinkedIn, ele é realmente muito mais focado no nível superior. Porém, aqui no caso, é muito importante buscar plataformas de emprego, por exemplo, governamentais,
Programas de governo, geralmente, eles trazem vagas de menor nível de formação. Essa é uma forma da gente mapear essas vagas e evitar esse viés. E a nossa base é até interessante, a gente encontrou um número muito grande de ocupações para operadores de carga, por exemplo. A gente achava que não seria, que não encontraria. E, na verdade, existem. Mesmo em alguns sites como Cato, enfim, vagas.com, que são mais comuns aqui no Brasil. Mas eu diria que, nesse caso, né, enriquecer com vagas, principalmente que vem de portais governamentais, é bem importante. E uma outra coisa que nós estamos fazendo é comparar. No Brasil, nós temos talvez a sorte de contar com muitas estatísticas oficiais, sejam de pesquisas censitárias, sejam de registros administrativos de emprego formal. E quando a gente pega esses registros e quantifica o número de pessoas que foram contratadas em um determinado período, a gente consegue calibrar e identificar onde a nossa coleta de vagas está mais aderente ao que se realiza. É claro que são formações diferentes, então é muito mais para a gente calibrar. Então, a gente também usa essas estatísticas oficiais para entender a representatividade do nosso banco de dados. Sí, muy bien. Ahí hay que asociarlo también a otra pregunta más adelante del sector informal. Creo que lo has dicho bien, la puntería, el grado de acierto con este tipo de modelos tiene mucho que ver con la cantidad y calidad de información disponible. Y esa calidad tiene que ver también con sesgos. Lo has dicho, hay plataformas especializadas con mucho uso de profesionales como LinkedIn. Y hay otras que tienden a ser de menos nivel de cualificación, como muchos servicios públicos de empleo, y sobre todo en pequeñas localidades o ciudades de menos desarrollo, o que tienen un sesgo, por ejemplo, al sector agrícola o al sector minero, dependiendo del perfil de la ciudad. Todos esos son factores a considerar. Es muy interesante como ustedes lo han descrito. Y también aquí nos preguntan, yo voy a tomarme la libertad de invitar a los colegas de la Asociación Ágape de El Salvador, para que puedan mirar las herramientas que les están llamando la atención en el sitio web de Sinterfor. Tenemos el sitio web sobre Big Data y Brecha de Habilidades. Próximamente en ese sitio va a estar la presentación en el PowerPoint también que nos han facilitado los colegas de SENAI y también la grabación de esta muy buena presentación. Hay una pregunta aquí también de Wendy Guzmán que nos dice, ¿cómo han avanzado en el análisis cualitativo que han dicho que es necesario para complementar el análisis computarizado? Como a Conceição mencionou, nós temos algumas etapas de validação em que a gente realmente precisa de um especialista para validar se aquele resultado está correto ou não, se aquela vaga está bem classificada ou não. Então, o que a gente tem estruturado aqui é uma dificuldade, isso é um desafio imenso, mas toda informação que um especialista nos dá, ela precisa virar um banco de dados. Então, a gente tem tido cuidado de estruturar um processo em que as validações de especialistas se tornem bancos de dados que alimentam o nosso modelo. Então, para, né, alguns métodos computacionais, principalmente métodos semi-supervisionados, necessitam que a gente defina, né, um banco de dados de partida, uma classificação de partida, geralmente isso é feito por pessoas que conhecem do assunto, então é isso que a gente tem buscado dessa validação qualitativa e com especialistas, e isso alimenta o modelo. Então, o que a gente tem buscado é transformar tudo isso em planilhas, em Excel, bancos de dados que alimentam o modelo. Se me permite, Fernando e Anelly. Eu solamente diria também. Adelante, por favor. Não, só complementar a exposição da Anelly no tocante à consulta desses especialistas, que também vai ser interessante, e nós ainda não chegamos nesse nível, uma consulta a especialistas para a análise das informações. Né? Quer dizer, uma vez todas as informações prévias validadas, sejam informações de caráter qualitativo quanto quantitativo, né? A pergunta que nós fazemos é como analisar essa informação.
como transformar essas informações em ações, em recomendações para, por exemplo, os diretores de escola, de instituições de formação profissional, secretários de governo e ou associações setoriais, associações de sindicatos de trabalhadores, por exemplo, né? Então, a gente imagina, nós ainda não fizemos isso, que ao final da aplicação completa dessa, da metodologia de inteligência ocupacional, nós possamos fazer, e ainda estamos no campo das ideias, um painel de especialistas para que, a partir desse painel, consigamos gerar recomendações. Não as recomendações apenas do modelo, mas recomendações mais robustas, recomendações que possam ser utilizadas por diversos atores privados e públicos relacionados àquele setor, né? Então, é algo mais amplo até do que nós fazemos com as recomendações do modelo, que, claro, é um foco um pouco mais estreito, né? Mas que, com essa metodologia de inteligência ocupacional, as informações de presente e futuro e complementares, quantitativas e qualitativas, ele vai nos permitir não só um maior número de recomendações ou de sugestões de ações, mas algo mais seguro, algo menos incerto para os próximos anos, e que a gente espera que ajude no processo de planejamento de todas essas instituições. Obrigado. Excelente, Marcelo, creo que ese es el resumen. Yo creo que has dado en el clavo en que siempre no podemos prescindir de un panel de especialistas o de una tercera mirada de personas muy cercanas, tal vez, al sector que estamos trabajando, para ir configurando y dando forma a los análisis que se han realizado. Aquí creo que ya en el chat estamos llegando a un punto que está reconociendo mucho tu trabajo, Marcelo. Hay algunos alumnos de antes del curso Prospectiva que recordaron el concepto de impactos ocupacionales, que es lo mismo que estamos hablando. Saludo, Carlos. Y también personas que están dando sus parabéns, felicitación para Anael y Concepción por esta muy clara y muy buena presentación. De nuestro lado, también quiero anunciarles, contarles que también ha estado allí nuestra colega Jessica Fernández, nuestra facilitadora principal del curso de Big Data, para estar allí. Bueno, Concepción y Anaeli conocen bien, a Jessica, Marcelo también. Y bueno, vamos a seguir aprendiendo mucho con este modelo. Les recuerdo a todos y todas que hemos colocado siempre, unos 2-3 días después de cada presentación, el video a disposición en nuestro sitio web, lo mismo que la presentación en PowerPoint. Yo creo que nos han agregado varias cosas nuevas que valoro muchísimo. Me atrevería a decir que tiene que ver con la idea del observatorio y aplicar ese concepto de inteligencia ocupacional. Es la pregunta que hacen todos los días en los países, nuestras instituciones. ¿En qué debo formar y en qué no debo formar más? Es fundamental que avancemos hacia esa respuesta. Otro factor que veo que ustedes están agregando mucho es esta mezcla del modelo de prospectiva, y estoy muy feliz de verlo, Marcelo, después de que hablamos mucho tú y yo en varias ocasiones. Muchas gracias por facilitarlo. Que es un modelo muy sólido de anticipación de la demanda y que ahora tiene mucha retroalimentación con información en línea, con información a veces obtenida en tiempo real, pero que todavía requiere mucho cuidado, mucho análisis, mucha depuración, mucha clasificación. Eso lo han visto también en el curso. Y por último, esto que acababa de decir, de tener un buen panel de informaciones, un buen panel que nos ayude a ver estas cosas que están pasando, también con la perspectiva de los, llamemos, especialistas sectoriales, ¿no? Personas que conozcan el sector. Jessica, ¿querías decirnos algo un poco para el cierre? Después damos la palabra a Marcelo para que se despida de todos y todas. No, en primer lugar, felicitar a Anaeli, a Senai. Siguen siendo, digamos, primicia frente a las metodologías.
Creo que en todos los países hemos siempre tomado algo del modelo perspectiva de SENAI. Yo aprendí con ellos hace ya bastante tiempo. Entonces, felicitarlos. El camino hacia el análisis de habilidades o el análisis de vacantes en línea suele ser complejo, pero siempre y cuando se le haga un análisis adecuado, va a permitir que se hagan conclusiones específicas. Coincido con Marcelo, cuando esto siempre se va a complementar con acercamientos propios al sector. Sé que hay veces en varios países queremos, digamos, identificar estas ocupaciones críticas o identificar en qué formar de forma general, pero siempre, digamos, la vacante va a ser más específica y más especializada en la medida que la estemos abordando sectorialmente. Y en la medida que también podamos acercarnos al sector y ya después de hacer un análisis previo de todos los datos, ya poder identificar dónde el dato no me está dando la información, entrar y hablarlo directamente con el sector. Creo que son formas de lograr grandes sinergias. Entonces no me queda más sino pues volverlos a felicitar y le doy la palabra a Marcelo. Sí, un poquito antes, Marcelo. Vamos a ver ahora la encuesta para que mientras escuchamos a Marcelo que nos dé su despedida, por favor vayan valorando el evento aquí en este pequeño cuadro que ha emergido en sus pantallas. Marcelo, por favor, adelante. No, somente una vez más agradecer a esa oportunidad que el Sinterfor nos dá aqui ao Observatório Nacional da Indústria, do SENAI, em poder não somente apresentar, mas fundamentalmente discutir nossas metodologias, melhorá-las sempre com uma visão de fora, né? Eu acho que isso enriquece muito quando podemos escutar nossos companheiros da América Latina e Caribe, sobre o que desenvolvemos. Nós aprendemos muito com todos os processos de transferência de metodologias, não é? E enriquece, e nos enriquece muito. Então, eu acredito piamente que essa forma de contribuição de metodologias de conhecimentos em que pese a nossa diferença linguística, ela é fundamental para o fortalecimento da região, né? Somente quando houver, e cada vez mais tem havido, essa aproximação de países e instituições, isso só nos traz benefícios, notadamente na questão aí da formação profissional. Então, eu acredito que tanto a Anaëlle quanto Maria Conceição, elas estão aprendendo muito no curso, elas vão trazer esse olhar da região para o observatório, porque os países não podem ser ilhas, nós precisamos sempre compartilhar conhecimento da melhor forma possível. E Fernando, Ana Clara, que eu um tempo que não lhe vejo, e Jéssica, tenham no SENAI e tenham fundamentalmente no Observatório Nacional da Indústria um parceiro para esse tipo de ação, para esse tipo de evento sempre, porque todos nós só temos a ganhar, é uma estratégia que as pessoas chamam de ganha-ganha, né? Então, de novo, muito obrigado aí pelo tempo de vocês, né, por esa audiencia fantástica y sigamos en frente. Muchas gracias. Excelente, Marcelo. Muchas gracias. Yo te pediría, Marcelo, si al cerrar la reunión pudieras regalarnos 3 minutos más a Anita y a mí. Y claro. Después ahora pues estamos dispensando al resto de participantes, agradeciéndoles muchísimo que nos hayan acompañado en esta nueva entrega de una videoconferencia sobre el área de Big Data e Información y nuestra serie de Sinterfor. Así que esperamos verlos pronto en otra de estas, reuniones o videoconferencias o, como dice bien Marcelo, intercambios de conocimiento. Así que, bueno, muy bien, un gran abrazo para todos y todas y nos vemos pronto.